Kurama se tornou um ícone mundial ao lado de Naruto, gravado na pele e na mente de fãs. Por longos anos, a combinação de seus poderes junto com o próprio Naruto elevou o garoto órfão não somente ao nível de um Kage, mas também a níveis divinos. Mas é hora de dizer adeus e deixar o fluxo de uma nova geração conquistar também o seu espaço. A morte de Kurama é uma jornada de redenção e toda a história tem um fim, mas na vida cada final é um novo começo. E a grande dúvida dos fãs é: Kurama morreu, definitivo ou vai voltar? Eu acho que tem a resposta que você busca, inclusive para o olho perdido de Sasuke também. Quer saber um pouco mais desses segredos? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje trazendo um vídeo de Boruto aqui, meus amigos. Confesso sim que me emocionei. Eu, como um grande saudosista que acompanha o Naruto desde sempre, o olhinho encheu de lágrima ali ao ver aquela cena de despedida entre Naruto e Kurama. Mas e aí, Kurama realmente morreu? Ela vai voltar? Seu chakra se dispersou? Ela pode renascer como um ciclo natural de toda a Biju? Ou foi definitivo? Se foi definitivo, como Kurama pode voltar? Eu tenho uma resposta bem legal, inclusive como o Sasuke pode recuperar o seu olho perdido. Então assiste até o final, tá bem legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Inscrito que já é manga galáctico, dispara o like. E agora com vocês, todos os segredos da morte de Kurama. Bom, o capítulo 55 de Boruto começa com Naruto e Kurama conversando em uma forma subconsciente. Enquanto Naruto pensa que ele que está morto, Kurama o informa que a sua hora ainda não chegou. Porém, o mesmo não pode ser dito da própria Kyuubi. Naruto fica chocado, assim como todos os fãs, e totalmente devastado pela implicação de Kurama. Suas preocupações se tornam realidade quando Kurama por fim conta a ele sobre a verdade. O preço do uso do modo Baryon é a vida de Kurama, não a de Naruto. E confesso para vocês que, segurando minhas lágrimas junto da grande vontade de jogar meu telefone fora, eu continuei lendo enquanto Kurama explicava os seus reais motivos para omitir a verdade de como funciona o poder. Kurama nunca mentiu e em nenhum momento disse que Naruto morreria, mas se tivesse contado desde o início que o poder do modo Baryon viria em troca da sua vida, Naruto teria hesitado. Com isso, Kurama se vai, uma partida com cara de até logo e não de adeus. Naruto estendendo a sua mão e a transição de um devaneio entre Naruto tentando alcançar Kurama, mas achando a mão de Boruto, foi simplesmente de partir o coração. Infelizmente, eu concordo que se Naruto soubesse que seu parceiro de longa data poderia morrer utilizando esse poder, ele nunca teria utilizado o modo Baryon e, por sua vez, todos, incluindo Sasuke, Boruto, Kawaki e, claro, a própria Kurama, poderiam ter morrido. Temos então uma conversa interessante mais à frente entre Cold e Ishiki, ao qual o vilão deixa Cold como um herdeiro do desejo do clã Otsutsuki. Cold lembra um pouquinho aqui Kabuto, assim como Ishiki parece ser o seu Orochimaru. E esse painel com Ishiki dizendo que Cold pode se tornar um verdadeiro deus é simplesmente impressionante. Bom, vendo esta cena, me veio uma pequena teoria. Cold tem a marca do karma branco vazio. Então é como um selo do karma sem nenhum dado armazenado, como um pendrive vazio. E todos nós sabemos que Kawaki extraiu 80% dos dados do Otsutsuki. Então, se no futuro, quem sabe, o Amado fizer alguma coisa ou outra coisa acontecesse, aquele karma vazio for preenchido com esses dados do Otsutsuki que Kawaki possui, poderia dar a Kawaki um karma normal. Guardem bem isso aí, porque eu creio que pode vir a acontecer essa troca de dados entre as marcas dos karmas. Agora vamos falar de Naruto e Kurama. Naruto ficou fraco agora? De forma alguma. Naruto ainda é tão poderoso quanto a maioria dos outros Kages. Ele ainda tem o domínio sobre todos os seus estilos elementais, as suas formas de sábio e possivelmente seus poderes
de Seis Caminhos. Ele simplesmente não terá mais acesso a nada relacionado aos poderes da Biju, Kurama. Basicamente, ele está obtendo aqui uma diminuição de potência e bloqueio no uso de certas técnicas. Mas ainda é uma casa de força absoluta no mundo de Boruto. Sasuke ainda tem seu Sharingan, pode usar o Susanoo, todo o seu conhecimento e as suas técnicas junto de sua espada. Então, provavelmente é o mesmo caso que Naruto. É simplesmente diminuição de poder, exceto que provavelmente é um pouco pior para Sasuke, porque agora bloqueou o uso da técnica dos Seis Caminhos. Sasuke e Naruto tinham níveis de vírus e agora, meus amigos, eles têm níveis de Kages. Mas é normal isso acontecer porque ambos tem que ser nerfados. A história não é deles. E a maior crítica que a série Boruto sempre recebeu foi justamente pela trama ser carregado pelos dois protagonistas. É hora de passar o bastão definitivo para a próxima geração. Porém, eu queria deixar um ponto de vista muito interessante aqui para vocês. Quando o modo Baryon começou a ser utilizado, eu bati na tecla que eu duvidava que Kodachi mataria Naruto. Era um peso grande demais para ele. Mas curiosamente, logo após esse capítulo, Kishimoto assumiu a caneta de Boruto e isto foi um mau sinal. Kishimoto matar alguém é possível, mas convenhamos que se nem na série principal ele se fez muito do uso desses artifícios, por que agora? Sasuke perdeu seu Rinnegan, mas sendo justíssimo aqui, Sasuke nunca utilizava suas habilidades do Rinnegan. Pelo menos uma fração do que as seis dores eram capazes de fazer. Mas querendo ou não, ainda era um poder absurdo para continuar na série. Falando primeiro de Sasuke, Kishimoto vai deixar ele caolho para sempre? Eu acredito que não. Tem uma coisa que talvez muitos nem se lembrem, mas na série clássica de Naruto tem um lugar muito curioso aonde fica o cemitério das montanhas. E lá contém uma mina abandonada que está conectada diretamente às ruínas do clã Otsutsuki, aonde Madara e Obito utilizaram como seu esconderijo secreto durante todo o plano do Olho da Lua. Uma parte desta caverna foi destruída por Sasuke quando ele testou o seu eterno Mangekyou Sharingan, enquanto outra parte do esconderijo também acabou bastante danificada quando ele escapou de lá. E dentro desta base existe um laboratório onde Obito realizava vários experimentos. Foi aqui que ele transplantou o Sharingan de Itachi em Sasuke. Dentro do laboratório há uma parede enorme decorada com o símbolo do clã Uchiha, que armazena uma grande coleção de óleos, cada um individualmente suspenso em fluido dentro de recipientes de vidros rotulados, todos separadinhos, permitindo que Obito tivesse acesso a muitos substitutos do Sharingan, caso fosse preciso. Então, o olho substituto para Sasuke pode ser definitivamente encontrado aqui. Agora, o que a morte de Kurama significa para o nível de poder de Naruto? Por razões óbvias, a morte de Kurama teve um impacto enorme não apenas no nível de poder de Naruto, mas também em todo o equilíbrio do mundo Shinobi em si. O status de Naruto como um herói de guerra e o Shinobi mais forte estabeleceu a paz e possibilitou o mundo de Boruto. Só que lembrem-se da época em que as cinco aldeias principais foram estabelecidas. O primeiro Hokage, Hashirama, era tão poderoso que conseguiu capturar sozinho todas as nove bestas com cauda. Literalmente, ele doou elas para outras aldeias, aonde ele manteve o equilíbrio de poder e todos concordaram com suas políticas. Porém, após a sua morte e a partir da era de Tobirama Senju, a desconfiança começou a aumentar entre as aldeias. O mesmo pode acontecer agora se a notícia sobre a perda de Naruto se espalhar. Embora ainda não vejamos o quão forte Naruto está agora, é seguro dizer que ele não é mais o Shinobi mais forte da série. Embora o status possa mudar se Naruto ainda dominar o seu modo sábio e o chakra Yin Yang, concedido a ele pelo próprio Hagoromo. Ou se Kurama retornar. Eu sei que você está pensando aí. Kurama ainda pode voltar? Bem, sim
E não, a grande questão é, Kurama está definitivamente morto aqui? Ele pode ser revivido? Ele se foi para sempre? Eu creio que Kurama se foi 80%, é confuso, né? Normalmente Kurama voltaria em alguns anos, mas esta não foi uma morte normal para Kurama. Ele utilizou a sua força vital e a maioria das pessoas pensa que Kurama vai reviver, mas eu não acho que vai, porque as bestas com cauda, quando revivem, primeiro dispersam o seu chakra após a sua morte. Não foi esse o caso aqui. O próprio Kurama, junto de Naruto, disse que eles estavam criando uma energia completamente nova. Então, sim, eu creio que Kurama não pode reviver como um ciclo natural no qual ele poderia. Vale notar que ainda há chakra de Kurama vinculado a Kinkaku e Ginkaku, que ainda estão na posse de Tentei. Quem sabe, talvez seja aí o suficiente para conseguir trazer Kurama de volta de alguma forma. Mas a menos que os irmãos sejam libertados das suas armadilhas, o chakra não pode ser extraído. Ainda assim, é bom saber que ainda existe o chakra da Nove Caudas por aí. E eu espero que possa ser usado, quem sabe, para reviver Kurama um dia. Outra maneira é se o próprio Amado conseguir clonar Kurama com sucesso e quem sabe colocá-lo de volta dentro de Naruto, que é uma boa possibilidade. Mas também, meus amigos, existe uma outra forma de Kurama voltar. Veja bem, Kurama e as oito bestas com cauda foram inicialmente criadas por Hagoromo quando ele dividiu o chakra do 10 caudas logo após derrotar a fera colossal. Em Boruto temos outras 10 caudas esperando e sugando o chakra da terra para se tornar uma árvore divina e com isso dar origem ao fruto do chakra. Com Naruto e Sasuke tendo ainda o chakra Yin Yang em seu domínio do modo sábio, eles podem cortar as 10 caudas e dividi-lo em algumas bestas com cauda novamente. Embora essa nova besta provavelmente não tenha uma personalidade como a de Kurama, pode ser diferente, mas quem sabe podemos aí ao fim de Boruto, quem sabe no epílogo de toda a série, vermos uma nova Kurama nascendo para encerrar com chave de ouro, assim Naruto reencontrando seu grande companheiro. Que assim seja, um brinde a Kurama, melhor parceiro do mundo, que ficou com Naruto e todos nós desde a sua primeira aparição em 1999. Um adeus ao nosso velho amigo, sentiremos sua falta, mas também não precisamos ficar triste, porque sabemos que você sempre estará por aqui, afinal, só morre quem é esquecido. E é isso, galera. Esta é a forma que Kurama talvez possa voltar. E como Sasuke pode retornar com o seu outro olho. Claro, sim, o Rinnegan. Se ainda existir esta mina abandonada, esse laboratório onde os olhos ficaram, ele simplesmente sabe onde é o local e pode conseguir o seu novo olho. Talvez isso não aconteça agora, tá? É preciso deixar os outros personagens se desenvolverem. E Kurama pode sim acabar voltando, quem sabe, com o outro 10 caudas quando ressurgir, sendo dividido novamente. Seria algo fantástico, incrível, e teríamos Kurama encerrando com chave de ouro ao lado de Naruto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um likezão. Até os próximos. Valeu por assistir.